Frequência, disciplina,
participação ativa nas atividades sociais, culturais e esportivas promovidas na escola. Não ter sido aprovado, reprovado no ano letivo anterior, assim foi solicitado aos diretores das escolas que indicassem na Câmara Municipal os nomes dos alunos avaliados a serem premiados e prontamente nos oferecidos os nomes dos alunos. E hoje nós reunimos para homenagear os alunos que tiveram a melhor avaliação no ano da premiação, e os alunos que obtiveram melhor e esperado de seu comportamento e rendimento escolar no ano letivo de 2017. Registro a presença do excelentíssimo senhor prefeito municipal, Josimar Simões Freitas, o excelentíssimo senhor vice-prefeito de Unidos Presidente Lopes, representando a Secretaria Municipal de Educação, a ilustríssima senhora Regiane Aparecida Silva Silveira, os diretores das escolas e os alunos homenageados para que um a um ocupem os lugares a ele reservados. Iniciamos recebendo os alunos do quinto ano do ensino fundamental da Escola Municipal Coronel Gaspar. Convido a ilustríssima diretora da Escola Municipal Coronel Gaspar, a senhora Maria Luciana Silveira. Convido a aluna Ingrid Silva Fernandes. Convido o aluno Kaique Antônio Damaso. Convido o aluno Cauã Vinícius Faria. Convido a aluna Mayara Lopes Messias. Convido o aluno William Viana da Cruz. Receberemos agora os alunos do quinto ano do ensino fundamental da zona rural. Convido a ilustríssima diretora das escolas municipais rurais, a senhora Catarina Luciene Pereira Abreu. Convido agora a aluna Isabelle dos Santos Silva, aluna do quinto ano da Escola Municipal da Batista Vermelha, do bairro de Vista. Convido a aluna Letícia Aparecida Moreira, aluna do quinto ano da Escola Municipal, Dr. Carlos Ribeiro Filho. Nós, Paulinho Pachá.
Convido a aluna Saniele Machado Batista, aluno da quinto ano da Escola Municipal José Fortes Bustamante de Barra São Leandro. Passaremos agora os alunos do nono ano do ensino fundamental da Escola Estadual Professor Arcádio do Nascimento Moura. Convido a ilustríssima diretora da Escola Estadual Professor Arcádio do Nascimento Moura, a senhora Jeane Maria Santana Silva. Convido a aluna Laura Reis Silva. Convido o aluno Daniel Luiz Faria Silva. Convido o aluno Gabriel Lopes Silva. Convido o aluno Ramon dos Santos Lima. Recebemos agora os alunos do nono ano do ensino fundamental e do terceiro ano do ensino médio da Escola Estadual Comendador Mário Goulart de Santiago. Convido a ilustríssima diretora da Escola Estadual Comendador Mário Goulart de Santiago, o senhor Sebastião Donizete Monte Souza. Convido a aluna Valéria de Faria Braga, do nono ano do ensino fundamental. Convido a aluna Ana Paula do Nascimento Guedes, do nono ano do ensino fundamental. Convido o aluno Marcos Vitor Ribeiro Anastácio, aluno do nono ano. Convido o aluno João Francisco de Souza Carvalho, aluno do terceiro ano do ensino médio. Convido o aluno Paulo Júnior Carvalho Paiva, aluno do terceiro ano do ensino médio. Convido o aluno Wesley Júnior Silva, aluno do terceiro ano do ensino médio. Alexandre de Almeida Gomes, aluno do terceiro ano do ensino médio. Receberemos agora os alunos do quinto ano do ensino fundamental e do terceiro ano do ensino médio do Colégio RH Positivo. Convido a ilustríssima diretora do Colégio RH Positivo, a senhora Carla Maria Carneiro Lopes Bustamante.
aluna Sofia de Oliveira Fernandes, aluna do quinto ano do ensino fundamental. Convido a aluna Nina Rosa Gubardes Fernandes Oliveira, aluna do quinto ano fundamental. Convido o aluno Breno de Souza Rangel, aluno do terceiro ano do ensino médio. Convido a aluna Ana Carolina Torres Dias Goulart, aluno do terceiro ano do ensino médio. Senhoras e senhores, em nome de Deus e do povo do município de Pedralva, declaro aberta esta sessão solene. Solicito a todos que se levante para que possamos fazer uma oração. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos nossos seres e acendei-lhes o fogo do vosso altar. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que cuideis os corações de vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Solicito a todos os presentes que permaneçam em pé para que possamos ouvir a execução do hino nacional e do hino municipal.
Senhoras e senhores, alunos homenageados, a educação é fundamental para o ser humano. É o princípio para o sucesso e formação de todo cidadão. Portanto, essa é uma noite de vitória, pois temos a certeza de que, incentivando os alunos do ensino fundamental, do ensino médio, estamos dando importância para a educação avançar e ser cada vez mais de qualidade em nosso município. Através da resolução instituída nesta Câmara de Vereadores, a iniciativa do vereador João Roberto Silva permitiu a realização dessa solenidade para valorizar o empenho dos melhores alunos e dos alunos que tiveram melhor considerar bons estudos. Esta premiação beneficia aquele aluno que se esforçou e que se destacou em um respectivo ano de ensino e será uma espécie de espelho para outros alunos a serem premiados. Vemos estampado no rosto de cada estudante premiado, de cada pai e de cada professor e diretor a satisfação e dever cumprido, e esperamos que essa premiação incentive outros alunos a serem determinados em seus estudos, frequentar as aulas, tirar boas notas e também que sejam alunos nota 10 e ganhem prêmios e dando um orgulho à sua escola, aos pais e familiares. Estudar só traz benefício ao ser humano e será a garantia de um futuro brilhante. Portanto, temos que apoiar e incentivar nossas escolas, os professores e alunos para que acreditem nos estudos e ajudem nosso Pedral a ser um município onde todos passam a ter voz. Parabéns aos alunos premiados, parabéns aos pais, professores, coordenadores, diretores
e todos que dedicaram na educação. Senhoras e senhores, passaremos agora a entrega da medalha aos alunos nota 10. Com a iniciativa dessa homenagem à medalha, o aluno nota 10 partiu do cientista do vereador João Alberto Silva e convido para que faça a entrega das medalhas aos alunos homenageados, juntamente com os demais vereadores. Primeiramente, entregaremos a medalha aluno nota 10 aos alunos do 5º ano do ensino fundamental da Escola Municipal Coronel Gaspar. Convido a aluna Ingrid Silva Fernandes para receber a medalha por ter obtido a melhor avaliação no ano letivo de 2017 entre os alunos de sua turma. E gostaria de convidar o vereador João Alberto para premiar a homenageada. Vira para frente. Fica do lado dela, velho. Pega o diploma aí. Olha pro Edinho, não é pra mim não. Convido o aluno Kaique Antônio Damasio para receber a medalha por ter obtido a melhor avaliação no ano de 2017 entre os alunos de sua turma. Convido o vereador Cláudio de Lima Lopes para que possa fazer a premiação juntamente com o vereador João Alberto Silva. Claudinho, pra frente. Vira ele pra frente. Aê. Convido o aluno Cauã Vinícius Maria para receber a medalha por ter obtido a melhor avaliação no ano letivo de 2017 entre os alunos de sua turma. Convido o vereador Matheus Bustamante Gomes para fazer a sua avaliação. Matheus, para frente. Olha pro Edinho. Como é que faz isso? Convido a aluna Mayara Lopes de Silas para receber a medalha por ter obtido a melhor avaliação no ano letivo de 2017 entre os alunos de sua turma. Convido o governador
José Paulo, para que possa fazer a premiação. Entregaremos agora a medalha ao aluno nota 10, alunos do 5º ano do ensino fundamental da zona rural. Ouvindo a aluna Isabelle dos Santos Silva, aluna do 5º ano da Escola Municipal João Batista de Oliveira. Para que possa fazer a entrega da medalha. Chico, olha para mim aqui para colocar. Guardinho primeiro aqui, ó. Guardinho. Convido
nomes Paulo Abreu Evaristo Vilas Boas, do bairro Vila Inês, para receber a medalha por ter obtido a melhor avaliação no ano de 2019. Gostaria de convidar o vereador Deildo Nunes Pereira para que possa fazer a apresentação. Passaremos a entrega da medalha aluno nota 10 aos alunos do 9º ano do ensino fundamental da Escola Estadual Professor Arcádio do Nascimento Gouveia. Convido a aluna Ana Laura Reis e Silva para receber a medalha por ter obtido a melhor avaliação no ano letivo de Daniel Luiz Farinha Silva para receber a medalha por ter obtido a melhor avaliação no ano letivo de 2017 entre os alunos de sua turma. Aqui, o vereador Evaristo para que possa fazer a apresentação.
Convido agora o aluno Gabriel Lopes Silva para receber a medalha por pedagogia. E o vereador Cláudio de Lima Lopes para que possa fazer a coordenação. Convido o aluno Ramon dos Santos Lima para receber a medalha por ter obtido a melhor e considerável de rendimento escolar no ano letivo de 2017 entre os alunos de Sul-Rio. Convido o vereador Matheus Estamante Gomes para que possa fazer a premiação. Entregaremos agora a medalha aos alunos do 9º ano do ensino fundamental e do 3º ano do ensino médio da Escola Estadual Comendador Mário Durar de Santiago. Convido a aluna Valéria de Maria Braga, do 9º ano do ensino fundamental, para receber a medalha por ter obtido a melhor avaliação no ano letivo de 2017 entre os alunos de sua turma. Para fazer a premiação. Convido a aluna Ana Paula do Nascimento Guedes, do 9º ano do ensino fundamental, para receber a medalha por ter obtido a melhor avaliação no ano letivo de 2017 entre os alunos do seu curso. Convido o vereador Evaristo para fazer a premiação.
aluno Marcos Vitor Ribeiro do Anastácio, aluno do nono ano, para receber o medalha por ter obtido a melhoria considerável de rendimento escolar no ano letivo de 2017. Ouvindo o aluno João Francisco de Souza Carvalho, aluno do terceiro ano do ensino médio, para receber a medalha por ter obtido a melhor avaliação no ano letivo de 2017. Convido o aluno Paulo Júnior Carvalho, aluno do terceiro ano do ensino médio, para receber a medalha. Os alunos de sua turma. Gostaria de convidar o vereador João Roberto para fazer a premiação. Convido o aluno Wesley Júnior Silva, aluno do terceiro ano do ensino médio, para receber a medalha por ter obtido a melhor avaliação no ano letivo de 2017. Entre os alunos de sua turma. Convido o aluno Wesley Alexandre de Almeida Gomes, aluno do terceiro ano do ensino médio, para receber a medalha considerável de rendimento.
Acolhimento Escolar do Ano Letivo de 2017. Passaremos agora a entrega da medalha ao aluno nota 10, aos alunos do 5º ano do ensino fundamental e do 3º ano do ensino médio do Colégio RH Positivo. Convido a aluna Sofia de Oliveira Fernandes, aluna do 5º ano do ensino fundamental, para receber a medalha por ter obtido a melhor condição. Convido a aluna Nina Rosa Goulart Cervantes Oliveira, aluna do 5º ano do ano fundamental, para receber a medalha por ter obtido a melhor Convido o aluno Breno de Souza Rangel, aluno do 3º ano do ensino médio, para receber a medalha por ter obtido a melhor convido a aluna Ana Caroline Torres Dias Goulart, aluna do 3º ano do ensino médio, para receber a medalha por ter obtido a melhor considerada ao rendimento. Thank you.
Senhoras e senhores, encerrada a entrega das medalhas, passaremos aos pronunciamentos das autoridades presentes. Deixo a palavra livre aos vereadores que quiserem externar seus cumprimentos. Senhor presidente, senhores vereadores, da TEC presente e autoridade, boa noite. Primeiro eu quero parabenizar o vereador João Alberto por essa iniciativa que torna-se um incentivo às crianças e aos jovens estudantes. Porque, olha, eu sempre digo que nesta casa, a educação, juntamente com o esporte, é tudo na nossa vida. É tudo. Para que possamos ser cidadãos de bens, crianças e jovens, se dediquem o máximo que vocês puderem nas escolas. Parabéns por esses alunos que estão sendo agraciados e por todos os alunos que estudam aqui na nossa cidade. Em nome de vocês que receberam essa medalha, né? Essa medalha que significa muito na vida sua. Vocês vão ser exemplo para os outros que ficaram em casa. Tá? Eu tenho certeza que quando os outros que ficaram em casa ver essa medalha, eles vão sentir vontade também nos próximos anos estar aqui. Tá? Parabéns pelo esforço que vocês fizeram durante o ano para se tornar os melhores. É só vocês e depende só de vocês para que outras medalhas vocês possam receber durante o ciclo de vida de vocês. Eu tenho certeza que muitas medalhas vocês vão receber. Tá? Não só aqui no mérito legislativo, não só nesta casa, mas tudo aonde vocês estiverem, for, dar continuidade no seu trabalho, nos seus estudos. Se vocês fizerem por dom de ser merecedor, vocês vão dar uma medalha no peito. A vida inteira, tenho certeza. Tá? Quero também parabenizar as professoras. O que seria de nós, o que seria dos alunos, se não fossem as professoras? Cada professora merecia uma medalha no final do ano. Porque não é fácil, eu tenho certeza, eu trabalho com criança, né? Eu sei que é difícil. Você tem que se doar ao máximo. Você se torna mãe e pai de cada aluno. Não é brincadeira ter 30 filhos dentro de uma sala para cuidar, né? Então, todos esses alunos que receberam essa medalha é mérito também dos professores e das professoras. Então, quero deixar aqui os parabéns às professoras e aos professores e também aos diretores, né? Que resolve todos os problemas durante o ano. Os supervisores, tá? Os funcionários todos que cuidam da escola, para que no final do ano os alunos se tornem merecedores dessa homenagem. Quero também parabenizar os pais, né? Que incentivam seus filhos ir para a escola, que faça com que eles vão para a escola todos os dias e dá suporte para que eles possam estudar. Então, fico aqui também os parabéns aos pais. Enfim, parabéns a todos que aqui estão presentes nesta noite. Muito obrigado, senhor presidente. Excelentíssimo senhor presidente Marcos Batista, senhores vereadores, público aqui presente, um especial abraço a todos os alunos que hoje estão sendo homenageados aqui na casa.
parabéns. Espero que essa aqui seja a primeira de muitas das conquistas que vocês vão ter na vida. Bem, pessoal, essas reuniões, essas sessões de homenagem que a Câmara faz, acaba trazendo um clima mais leve para todos nós aqui, ajuda todos nós. E todas essas sessões de homenagem, pelo menos a grande maioria delas, ela tem uma grande finalidade de ser pequenas ações que a gente vislumbra algo muito grande. Homenagear esses alunos aqui hoje é uma ação que a Câmara faz, de autoria do vereador Alberto, mas que com certeza vai incentivar, como também colocou aqui o vereador Zé Paulo, para que outros alunos também se espelhem nesses alunos e possam também um dia melhorar o seu rendimento e quem sabe aqui também receber uma medalha de aluno nota 10. Fica aqui então meus parabéns aos alunos, mas também meu grande abraço, minha grande homenagem também ao corpo docente das escolas e aos pais. Embora não seja pai, eu imagino o quanto essa medalha também está no peito de cada pai, o quanto eles estão orgulhosos dos filhos nesse momento. E digo aqui para os alunos que foram homenageados, espero que vocês tenham pedido um presente muito grande para o Papai Noel esse ano, porque com certeza vocês foram bons meninos e boas meninas esse ano. Muito obrigado. Excelentíssimo senhor presidente, demais vereadores, cumprimento também nosso excelentíssimo prefeito municipal, Josmar Silva de Freitas, cumprimento também as demais autoridades e todos que estão de presença. Senhor presidente, eu fico muito feliz com essa sessão, parabenizo a iniciativa do projeto de lei do novo vereador, João Alberto. Senhor presidente, essa semana eu tive uma passagem muito interessante que eu gostaria de conversar, passar para todos que estão aqui. Essa semana, na segunda-feira, eu estive presente na reunião do Conselho Municipal de Educação, na qual todos aqui queriam estar presentes, como todos os vereadores queriam participar, eu tivemos que escolher através do sorteio, e eu fico muito feliz de ter sido sorteado e representar o Legislativo. Lá no Conselho Municipal de Educação existe o representante do Executivo, eu sou representante legislativo, e existe o representante da população. Eu fico feliz com a palavra dita por uma representante do povo, onde ela diz: nós sempre falamos, sempre dizemos que as nossas crianças são o nosso futuro. Mas para que essas crianças sejam o nosso futuro, nós temos que olhar o quê? O nosso presente. Então isso, hoje aqui, essa homenagem, não é nada mais do que tentar dar valor a essas crianças para que essas crianças possam dar bons frutos lá na frente. Eu queria que cada criança, cada um de vocês que estão recebendo essa medalha, que vocês não vão ver, o melhor presente que vocês vão colher não é agora. Isso aqui é apenas uma medalha por uma batalha vencida. Vários de vocês, cada um está encerrando o ciclo, mas esse aprendizado, essa base que vocês estão fazendo com consciência, vai refletir lá na frente, na hora que vocês estiverem fazendo o Enem, na hora que vocês prestar o vestibular. É nessas horas que esse aprendizado que você teve, esse esforço que você teve um pouquinho a mais, ele vai fazer diferença. E ele vai fazer diferença não só para vocês, ele vai fazer diferença para a nossa cidade. Ele vai fazer diferença para todos nós. E eu tenho certeza que eu estou aqui hoje vislumbrando vários doutores que darão muito orgulho para a nossa cidade. Muito obrigado. Professor, diretor de escola,
Estão presentes? Pensa. Isso é muito importante na vida. Eu vou dizer uma palavra aqui. Eu não tenho estudo. Dei 2 anos na zona rural, agricultor rural. Hoje, é importante, eu acho tão bonito, como a gente vê, os filhos obedecer os pais com as mães, ser estudioso. Porque, pensa, vocês crianças, jovens, se não estudar hoje, não formar, não tem como fazer um bom emprego. Então peço pensa, seja estudioso, obedeça os diretores de escola, as professoras, que estão de parabéns, pensa. Tem que ser estudioso, tem que estudar. Porque para a gente ser feliz na vida, tem que estudar muito e trabalhar muito. Então, parabéns, pesada, parabéns aos pais, diretor de escola, os prefeitos, parabéns a todos. Sempre acompanhar o pai e a mãe, que o filho acompanhe o pai e a mãe, sempre será feliz. O filho que não obedece, não acompanha o exemplar de pai e mãe, diretor de escola, professor de escola. Então não tem como, ele não fica perseguindo nenhum mau caminho. Então está de parabéns, criançada, os pais, as mães, muito parabéns. Eu quero agradecer também o trabalho do Roberto, por essa sessão solene, e o funcionário da Câmara Municipal, que realizasse essa sessão solene. Obrigado. Eu acho que é importante repetir. É uma alegria muito grande
recebeu jovens aqui na Câmara de Vereadores. Aqui neste local que vocês estão, nós discutimos muitos problemas da economia, da saúde, da educação, do esporte, do transporte. Mas um assunto que preocupa muito a nós, vereadores, é o relacionado ao jovem, o futuro dos jovens. Então, tudo fazemos aqui para que o futuro desses jovens, de nossa cidade, seja o melhor possível. A educação é fundamental para o ser humano e é o princípio para o sucesso e formação de todo cidadão. Acreditando nesse princípio, idealizamos a resolução número 268/2017, que pediu os alunos da rede de ensino de Pedral, vencedores do prêmio aluno nota 10. Portanto, esta é uma noite de vitórias, pois temos a certeza, incentivando os alunos das escolas do município, estamos dando importância para a educação avançar e ser cada vez mais de qualidade em nosso município. Agradeço à Câmara de Vereadores, os colegas vereadores, por aprovar o projeto de resolução de minha autoria, que permitiu a valorizar o empenho dos melhores alunos das escolas do município. E essa premiação beneficia aquele aluno que se esforçou, que se destacou em seu respectivo ano de ensino, e será uma espécie de espelho para outros alunos serem premiados. Vemos estampado no rosto de cada aluno, de cada estudante premiado, de cada pai e mãe, e de cada professor, diretor, supervisor, a satisfação do dever cumprido. E esperamos que esta premiação incentive outros alunos a serem determinados em seus estudos, frequentes nas aulas e tirar boas notas. E também sejam alunos nota 10. E ganhem prêmios dando orgulho à escola, aos pais e aos familiares. Estudar só traz benefício ao ser humano e será a garantia do futuro brilhante. Portanto, temos que apoiar e incentivar nossas escolas, os professores e os alunos, para que acreditem nos estudos e ajudem nosso Pedral a ser um município aonde todos possam ter vez e voz. Estamos premiando os melhores alunos que se destacaram no ano de 2017. Assim, iremos ampliar ainda mais o incentivo ao estudo de nossos alunos. Parabéns aos alunos, parabéns aos pais, aos seus familiares. Parabéns, professores, coordenadores, diretores, vice-diretores e a todos que acreditam na educação de nosso município. Boa noite, senhor presidente, boa noite a todos. Deixo a palavra dele para a autoridade presente que queira fazer uso da palavra. Wesley, João,
Me parece que são os três alunos que já receberam medalhas nesta Olimpíada de Matemática, que é uma Olimpíada em nível nacional. Então, parabéns para vocês. Gostaríamos que eles ficassem de pé para que nós saudássemos também os medalhistas da Matemática. Por favor. Professor Raimundo Martins fazia essa solenidade de entrega de medalhas aqui.
aqui no antigo Cinema de Grão. Esse professor Raimundo Martins Ernesto, hoje, é reverenciado pelos ex-alunos, todos aqueles ex-alunos que tiveram o prazer de conviver com ele. Então, parabenizando a Câmara pela criação dessa medalha, aluno nota 10, nós reverenciamos a memória deste grande educador, morto há 20 anos, professor Raimundo Martins. Obrigado. Passo a palavra às diretoras e vice-diretores que queiram fazer uso da palavra. Gostaria de agradecer a presença aqui do nosso prefeito José Marcelo de Freitas, a todas as autoridades aqui presentes, meu muito obrigado. E eu gostaria, as minhas palavras são breves, eu gostaria em primeiro lugar agradecer a Deus, em segundo lugar agradecer de uma forma muito carinhosa, em primeiro lugar a todos os pais aqui presentes, mães. Gostaria em seguida agradecer aos diretores, professores e de uma forma muito carinhosa a todos os alunos aqui hoje que estão recebendo essa homenagem, que é de um merecimento enorme, pois eu tenho certeza que o que vocês são na escola é o que vocês são em casa, e isso vocês esperaram do tempo dos pais. Então, eu fico muito feliz que isso estenda a todos os alunos da escola, que isso seja um motivo de alegria para todas as escolas, e porque é um motivo de muita alegria para essa casa hoje estar fazendo essa homenagem, estar fazendo essa premiação para todos vocês. Muito obrigado, parabéns mesmo, vocês mostraram que olha, são dedicados mesmo. E eu tenho certeza que o ano que vem, eu vou estar olhando aqui no rostinho de várias pessoas de vocês, vão estar aqui de novo. Eu sinto isso. Obrigado de novo a todos os professores, as diretoras, coordenadoras, a prefeitura, a Secretaria de Educação, todas as pessoas que envolveram nessa homenagem. Meu muito obrigado mesmo. Então, iremos encerrar essa noite tão brilhante, essa noite que brilhou muito aqui à vista de nós aqui parlamentares, de ver essa juventude na frente aqui, com tanto brilho, com tanto ânimo. E eu gostaria de convidar todos os alunos premiados para que pudessem vir aqui na frente do palco, para que nós pudéssemos tirar uma foto em conjunto. Todos os alunos juntos, por favor.
medalha.